Vai gostar, vai Acho gostar. Acho que eu vou muito. gostar. Bom, chegou aquele momento. Vamos dar uma agitada. Que momento? Do quê? Chegou o momento do desafio do Pode Combinar. A gente adora desafio. Desafio, claro! O desafio. Você se conhece? Aceita o desafio? Aceito. Beleza! Beleza! Quem começa, Ludovico? Começa você. Opa, então vamos lá. Qual o significado do nome Emily? Alternativa A. Trabalhadora. Será? Alternativa B. Aventureira. Alternativa C. Organizada. Tempo. Emily significa? Trabalhadora, aventureira ou organizada. Vai no chute, vai no chute. Eu acho que letra B. Será? B. Aventureira. Sua resposta está errada. Emily acabou de se conhecer um bocadinho mais neste momento, porque a resposta é... A verdade, a resposta é a trabalhadora. Por que, Ludovico? Porque o nome Emily vem da versão inglesa de Emília, que vem do latim Amelius, que significa trabalhadora. Adorei. Agora eu sei, né? É. Qual o significado de Nayara? Alternativa A, corajosa. Alternativa B, no meio da floresta. Alternativa C, entre rochas. Tempo! Sem pressão. Corajosa, no meio da floresta ou entre rochas? Letra C, entre rochas. Olha, com certeza que ela respondeu. Será? Bom, a resposta está... Aí, a resposta está... E olha que eu tenho aqui a resposta direitinho. A origem de Nayara é o nome de uma cidade espanhola chamada Nájera. Dizer com sotaque. Nájera. O sotaque é um sotaque diferente, mas é isso. Nájera. Nunca mais você vai esquecer, Fernanda. Nunca mais. Nájera. Que vem do árabe. Aí agora meu sotaque árabe. Nájera. Nájera. É árabe. E significa... entre rochas, ou seja, lugar entre rochas. Aí, ó, acertei uma. Acertou, muito bem. Quintal da cultura, ó. É cultura. Bom, a última pergunta do desafio, preste atenção. Tá prestando? Seu primeiro trabalho na televisão foi a participação na série Bugados, certo? Certo. Qual o significado da palavra bugado? Letra A. Peixe venenoso? Letra B, algo com defeito? Eita. Ou letra C, tipo de disfarce? Tempo! Letra B, algo com problema, né? Se eu não me engano. Algo com defeito? Com defeito. Direto? Nossa, mas já foi decidida agora. A resposta está E. Exata! É isso aí, olha. Bugado vem da palavra bug, ou bug. Que significa inseto em inglês. Como é que fala? Já sabia. Já sabia? Então, bug. Olha lá, fala de novo. Bug. Bug. Quer dizer o quê? Bug. É algo com defeito, ou seja, por exemplo, ai, meu celular deu um bug. Então tá com defeito, deu alguma coisa errada. É isso. Então a gente já sabia. Entendi. A gente até é brasileiro, fala, tá bugado, né? Tá bugado. A gente é brasileira tudo, é, né? É verdade, a gente tem perinho, né? É isso aí. Temperinho. Significa algo com defeito, com o computador, que acontece muito um bug, né? A gente fala bug do computador. Bug do computador. Foi bem, ela foi muito bem. Emily,